complicated. It always is. That's just the way it goes. Feels like a weight. Vamos ouvir Wander Brasil, esse gigante.
dividir com ela no, na versão passada por causa da dublagem, mas dessa vez foi perfeita, foi no tempo. A performance foi excelente, nota 10. Vamos ouvir Micaela com o nome do game. Eu acho que eu faço das palavras da Dona nas minhas. Eu acho que a única coisa que eu achava foi que a Melissa não ia conseguir, que algumas bichas exageram hoje em dia, é botar muito baixo cabelo e não conseguir fôlego nem pra metade. E ela conseguiu a proporção certa, nota 10. Uma palavra pra Melissa e